Espero que tenham gostado dessa animação, galera. Se você gostou, dê aquele joinha favorito e também acesse o canal do animador que está aqui na descrição do vídeo, ou você também pode clicar aqui na tela e ver essas outras duas animações que o animador fez, ok? O animador é o Abraham Animations, ok? Muito legal a animação dele. Então todos os créditos pela animação pra ele, ok, galera? Então é isso, até o próximo vídeo e tchau!